E aí, galerinha! Sejam todos bem-vindos ao canal do PRC! Eu sou o Marcelo Lopes e aqui embaixo de mim hoje está meu amigão de videogames, Christian! E aí, galerinha, tudo beleza? Hoje a gente vai jogar Fortnite. Vamos fazer o teste, né, Christian, de captura do Fortnite. Bom! Tem uns ruídos aí de áudio, de fundo aí, que é a molecada aqui também, os gêmeos brincando, televisão ligada, mas vamos ver se vai dar certo tudo isso daqui, beleza? Bom, quem vai conversar, quem vai jogar com vocês é o Christian! Eu tô no level 120, skin alta, eu acho, não sei, porque eu já tenho um skin de Wolverine, um skin... Beleza, então bora jogar. Beleza, entramos na partida. Que tipo de jogo? Fortnite Pesadelos. Battle... Eu não gosto mais de Fortnite. Battle Royale com... Não, Fortnite Pesadelos agora virou uma porcaria. Não, não é agora tem uma neblininha em mais que não enxergar. Agora vamos contar pra ele que tipo de peixe era. Coisa do... Agora, mano, eu tô vendo. Eu não vou cair nas minas, eu vou cair em bosque. Ai, caramba, já tem que pular. Sorte eu não cair nas ruínas que cai. Olha o Tata aqui, ó. Olha o Tata aqui, ó. Tata dando rolê. Por sorte eu não caí lá nas ruínas que o Andy. O que você tá fazendo aqui, Tata? Vai chover, hein? Vai chover, hein? Ai, não. Oh, meu Deus! Baú lendário! Não, não é possível. Pega tudo, pega tudo. Pega. Pega. Isso. Vem mais nada, pegou. Ficou carinho. Não, o galinho aqui já só. Não, é. Foi. Boa, não encontrei nada. Nossa senhora. Vai fechar lá no domínio? Meu Deus. Quanto caracu que tá aqui, gente? Cadê o baú? Tá aqui em cima. Tem baú aqui em cima. Pode pegar ali em Cristiano. Melhor ir lá para o mais no meio da safe zone. Lá para o meio da safe zone, que é lá no domínio. Ai, meu Deus! Porra! O cara me mata do coração, morreu! Aqui e eu não sei jogar bem direito aqui, entendeu? Eu faço 1000 vitórias aqui quase. Ai,
Tá bom. Galerinha, tá acabando a bateria do computador? Mas vocês devem estar se perguntando, como assim? Você tá jogando pelo Nintendo Switch, só que tá com o computador acabando a bateria. É porque eu... Melhor eu ir pro... Coloca a gasolina no carro, só tem arma ruim. Oh, meu Deus. Cadê? Esquece, vou embora. Bora pegar o caminho. Não, não. Melhor eu pegar o carrinho logo. Bora, bora, bora. Eu tô jogando mais laboratório de batalha. Porque, tipo, eu não tenho que fazer muito jogando mal. O problema nosso é que a falta de munição. Pega o disfarce, Christian. Aí, ó. 5 mil mortes. Bora das. Ah, graças a Deus! O rifle de assalto! Vai! Deu boa! O Duncan. O Duncan tá na mansão, não é possível. Peraí, que eu já vou matar esses botinhos aqui, só vou matar lá um. Mas, tá no doutor destino lá. Caso do doutor. Ih, tem cara aqui. Volta. Ah, mataram o Du. Moça, quanto munição aqui, obrigado. Cadê o Du? Morreu? O Du morreu, aviso. Du morte. Cadê o Du? Esquece, vou embora. Vou aproveitar que eu acho que eu não pegaram quatro capangas do lado. Eu pego a minha escarzinha se vier. Ai, caramba, tem cara. Não, não é cara não. Mas é muito bom. Vamos lá. Ai, vamos, controle, eu quero. Caramba! Morreram os dois, que nem bobos. Cadê? Cadê? Capanga do Dr. Destino. Vai. Pega o acesso, caramba. Aê! Pega o sniper. Beleza, meu loot tá completamente bom. Vou construir aqui rapidinho. A gente tá muito... Ai, meu. Ai, droga! Foge! Eu tô com os aços de tudo. Pega o famoso disfarce. Corre lá pro cofre. Mas o maluco não abriu o cofre! Quer saber?
Boa. Oi, essa pessoa de vida. Obrigado pela sua Agora cadê o outro? Agora onde é o outro se enfiou? Cadê aquele tapado? Bom, a gente tá sem material completamente. Derrotamos aqueles bots chatos. Vamos pegar a nossa querida caixa de munição. Oi, Marchinho! Vem cá, Marchinho, vem! Oi, gente, eu sou a Marcha, eu quero invadir a transmissão do Christian. Não, sai, Marcha. Eu estou com medo da chuva. Ela tem medo de chuva, galera. Tá aqui o famoso cagão. Quem é? Ah, Eu ganhei 1000 porcaria. Ó, munição de pistolinha. Ó. Vai que tem tapado aqui. Ai, tem um tapado aqui. Não. Tem tapado aqui. Ai, o cara tá aqui na minha. O cara vai estar miado daqui a pouco. Tazinho, Tatazinho, vem cá. Ó, vamos só camperar aqui, ó. Que quando o cara chegar. Ó, tá aqui em cima, tá aqui em cima. Ai, caramba. Eu tô muito ferrado. Agora a gente vai ficar com medo da chuva. Ai, que droga. Pegaram o helicóptero. Ih, já percebi que não tá no todo esterco. Melhoramos. Vai, mete o pé. Corre, eu tô muito ferrado. Iron Man, isso aqui não, corre. Quer ver que é vingança? Quer ver mim? Não, tô tranquilo. Merda. Poder mítico de Iron Man! Não, fala palavra, Ati! Mentira que ele me acertou no ar. Ah, mentira. Volta aqui, seu cagão. Volta, vacilão. Subi de level, boa. Meu escudo tá completamente zerado. E galera, essa partida tá dando muito boa. Essa vai dar vitória. Matamos o cara de Iron Man. Matamos o cara de Iron Man. Verdadeiro Iron Man tá na área. Respeita. Ó, tem kit médico. Os caras completamente tiraram meu escudo, velho. Preciso de escudo. Bom, bora lá pra ir no calcinho. Vamos lá, quebra esse chãozinho. E Marchinha, vem cá. Ô, Theo, vem cá. Dá oi, Theo.
Deixa a marcha, ela tá comendo. Ai, mentira! Mentira que a luta vai ser em destino. Ai, mentira. Mentira que a luta vai ser no doutor. O cara tava tentando me atirar, mas só que ele errou todos os tiros. Vou formar um pouco de material, que agora a gente tá completamente bom. Ó, tiro, galera. Bora pegar a famosa espada. Ixi! Capanga! Ah! Que burro! Morreu pro capanga! É o Raider! É Vitória! Eu acho que é Vitória, galera. Será que este é o primeiro vídeo com Vitória? Headshot! Ai meu Deus, tem muita merda. Deu muita merda! Ai caramba! O cara tá logo ali na frente. Eu não vou dar muita cara não de Iron Man, senão eu tô ferrado. Ó. Ó, os caras estão tretando. Se acertasse o plano, o cara tivesse andando, eu ia ser muito pronto. O cara foi se curar. Ah, mentira. Não, tá tranquilo. Ó, faltam 5 e tem 11 e vingança aqui. Olha, tem uma lixa. Calma que eu não tô enxergando direito. Terminou, né? Calma, eles me... eu acho que eles me perceberam, galera. Ai, meu Deus. Atirando em mim, caramba! O cara levou uma rasgada! Morreu! Morreu! Galera, essa tá sendo vitória! Não é possível! Ai, caramba. Ai, meu Deus. Morre. Matei. Caramba, meu Deus, é eu contra mais dois caras e eu tô sem escudo, deu ruim. 10 jogadores? Não. Ai, meu Deus do céu, tô muito humilhado. Ai, mentira, shield. Ai, caramba, tem tiro vindo daqui. Meu Deus, galera do céu. Tamo ganhando. Ai, mentira que os caras estão levando minha sniper. Cadê os caras, meu Deus? Galera, deixa os caras tretando. Se eles morrerem, são azar deles. Daí a vitória vem pra mim. Ai, deu muito bom, galera. Deu muito bom! Deu muito, muito! Deu muito bom! Galera, deu muito bom! Uou! Bom! Meu Deus! Galera, a gente tá completamente...
Um sombra acabou. E é eu contra mais três caras. É eu contra dois caras. Meu Deus, galera! Galera do céu, tá muito louco. Ó, os caras sumiram. Olha quem tiro vindo aqui. Espero que seja player. Aqueles chatos. E aí, vamos ter vitória royale aí, Cristiano? Ó, um vingança e dois players aqui contra eu. Ai, tô com medo. Não tá vendo. Chama o castelo. Deixa eu ficar aqui. Ah, muito bem. Tô tretando. É treta. E aí? Ó, tamo full de madeira. Faltou só mais um, só isso. Não. É? Não, aquele ali são os vinganças. Sim, mas falta mais um. Não, e o vingança. Matei. Calma. Faltam só os vinganças agora? Um vingança e um player. Eu preciso ganhar o primeiro vídeo de Fortnite com vitória royale. Não, melhor eu pegar a arma mesmo. Porque já tem carinha aqui. Ai, meu Deus. Ai, mentira que eu tiro. Morreu. Segundo lugar, Cristiano! Eu tava sem escudo, mas eles vão ver. Vai dar pesadelo? Vai dar com vitória, pesadelo. Tem dois pesadelos, e você mais um pesadelo e um player. Ele tá aqui, ó. Ai, meu Deus! Muito bem, Cristiano. Então, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. A gente não conseguiu vitória, mas no próximo vídeo a gente vai conseguir uma vitória. É isso aí, galerinha. Então, muito obrigado por ter assistido. Não esqueça de deixar seu like, seu joinha. Um grande abraço e tchau!